Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Ricardo Souza, bem-vindo ao meu canal. Vocês estão vendo aqui o meu pet dama da noite, ó. Ele soltou aí uma flor, ela já tá murcha já. Esse pet aqui tem mais ou menos 2 anos e foi dado pra gente de presente, minha esposa ganhou. E eu vou estar fazendo umas mudas dele aí, ó. Aqui, os galhinhos aqui, ó. Aí, ó. E eu vou estar fazendo uma muda dele aí, tá? Ele tá aqui nesse vaso aqui, ó. Esse vaso aqui embaixo. E eu vou estar fazendo umas mudas dele aí pra dar de presente e também pra multiplicar mais, né? Pra gente ter mais pés de dama da noite aqui. E eu vou estar ensinando a vocês aí como é que planta, é fácil de plantar, uma planta que pega com a maior facilidade do mundo. E eu vou estar plantando aí, tá? Para estar plantando, você tira esses galhos aqui, ó, alguns galhos desses aqui, de preferência os mais novos, tá? Os menores, os mais grossos. Tiramos aqui para vocês terem uma ideia, ó. Um galho desse aqui, tá? Vou tirar mais e ele vai estar servindo aí pra gente estar fazendo as nossas mudas de dama da noite, ó. Tem diversos aqui, tem mais. Ele já tá, essa parte de cá tá amarelão, tá caindo, já tá a parte mais velha. Foi a primeira que eu plantei. Tirar essa outra galha aqui, ó. Outra galha aqui. E tem pouca planta agora, né? Era cheio de planta, vocês viram aí nos meus vídeos. Aqui é o Matheus, meu sobrinho. Era cheio de plantas aqui. E a maioria já foi tudo pro sítio, outras foram doadas. E a gente vai estar começando a plantar novamente, tá? Para vocês verem aí formas de plantio. E diversos tipos de planta que eu faço. Então vamos lá para o plantio, pessoal. Assim como existem pessoas com hábitos noturnos e que preferem desenvolver suas atividades enquanto os outros dormem, algumas plantinhas também gostam da noite e deixam para florescer depois que o sol se põe. O exemplo mais famoso desse tipo é a dama da noite, espécie arbustiva e de aroma agradável que inspira muitos perfumes e produtos para o corpo. Apesar de se mostrar durante a noite, a Cestrum nocturnum, como é chamada cientificamente, gosta de receber a luz do sol durante o dia. O paisagista catarinense Luiz Cardoso explica que lugares de clima quente são ideais para o seu cultivo. Essa é uma planta ideal para sacadas, onde haja luminosidade durante boa parte do dia, e principalmente para jardins. No entanto, em épocas de temperaturas muito altas ela pode se desenvolver bem à meia sombra, diz o especialista. Além disso, a dama da noite não é resistente a geadas e frio intenso. A engenheira ambiental e paisagista Fernanda Dagrela explica que, por se tratar de uma suculenta, a planta consegue armazenar água em seus caules e raízes. Por isso, basta regá-la apenas de 1 a 2 vezes por semana, conta. Para que um possível excesso de água não apodreça suas raízes, é aconselhado o uso de um solo fértil e drenável. Outra preocupação frequente para quem tem plantas em casa é a necessidade de adubação. Segundo a especialista, a dama da noite não é muito exigente com relação a isso. Para que ela fique sempre linda, saudável e com muitas flores, você pode fazer uma adubação orgânica a cada 3 meses com humus de minhoca ou bocazia a cada 30 dias com o NPK 10-10-10, aconselha Fernanda. A dama da noite pode chegar até 4 metros de altura. Por isso, caso você more em apartamento pequeno ou decida cultivá-la em vaso, é recomendado que ela seja podada com regularidade, a fim de mantê-la em volume ideal. O ideal é que a poda seja sempre feita após a floração principal, que se dá na primavera até o fim do verão, ou seja, entre setembro e março, elucida Luiz. E vale um alerta importante, essa é uma espécie extremamente tóxica para pets e, também, crianças pequenas,
sendo que a maior parte das toxinas se concentra em suas folhas e flores. A intoxicação provoca vômitos, náuseas, agitação psicomotora e pode chegar até a alucinações, em alguns casos, ressalta o paisagista. E aí, pessoal, vocês viram que o meu pé de dama da noite, né, ele floriu, né, nasceu suas flores. Eu esperei muito, quase 2 anos, para que isso acontecesse. E geralmente essa flor, ela se dá na primavera, né, no início do verão, entre setembro a março. E geralmente é à noite, aliás, à noite, né, que ela abre, após as 10 horas da noite. É um fato raro que eu consegui ver, né, essa floração dessa planta magnífica. E demorou um tempinho, mas eu consegui. Então eu já coletei aqui, como eu falei para vocês, que serão as novas mudas. Você pode optar em plantar. Eu vou plantar na água, tá? Ela se adapta muito bem, as estacas dela, plantar dentro da água, ela vai enraizar aqui na água. Se você não tiver muito tempo de estar olhando aí, você pode optar também, tá, plantando dentro da terra, né? É simples, fácil, uma estaca que pega com muita facilidade. Eu vou fazer aqui uma cavidade aqui na terra. E não tem segredo. Vou colocar aqui as suas folhas, né, que serão as novas mudas, tá? Colocar e cobrir com um pouco de terra. Entre 15 a 20 dias, ela já começa a estar tá enraizando aí, tá? Ó. Aí você pode estar optando, como eu falei para vocês. Eu prefiro deixar na água, tá? Algumas plantas eu gosto de fazer o enraizamento na água. Aqui já está, algumas já estão soltando alguns pequenos brotos de raízes, tá? Essas duas aqui que eu coloquei na terra. Essas aqui foi as últimas que eu coletei, que eu fiz a coletagem ontem. E eu vou deixar aqui na água para que se dê mais mudas de dama da noite. Vamos saber um pouquinho mais dessa planta aí, pessoal. Roda aí o vídeo. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado. Após isso aqui, ela enraizar, e essa outra aqui também, eu vou estar mostrando para vocês aqui o resultado, tá? Plante. Se você quiser comprar, aliás, se você tiver dificuldade de encontrar essa planta, a dama da noite, você pode estar encontrando ela no Mercado Livre, tá? Existem alguns vendedores aí confiáveis, você pode estar comprando pela internet. A encomenda chega geralmente de 10 a 15 dias, isso depende também da sua região, mas chega em perfeito estado e você pode estar plantando aí a sua muda de dama da noite, tá? Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Roda a vinheta.